12º Vlognos aqui no canal. Já estamos na metade do Vlognos, gente, e eu confesso que é bem corrido, né, gravar todo dia, gravar, editar e postar, mas é muito bom, eu tô gostando muito, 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 muito. Apesar do trabalho, tá sendo muito bom pra mim, eu tô muito feliz com o resultado, muito feliz também em tá gravando, sabe, todo dia, essa correria tá legal, tá gostando. 10 para as 6, eu apareci só agora, né, só mostrei pra vocês ali o início, tomando café, lavando a louça de manhã, e depois não mostrei mais nada, e eu já vou falar o porquê que eu não mostrei, porque que eu não apareci aqui mais durante a tarde, mas, enfim, agora já são 10 para as 6, eu vou me arrumar pra ir pro shopping, a gente vai no shopping, eu tenho umas compras pra fazer, eu preciso de muita coisa. Então eu vou comprar, eu tenho roupa da academia, bolsa, sapato, tipo, muita coisa pra comprar. E aí o Guilherme também já tem que trocar uma camisa dele ali na Renner, então a gente já vai aproveitar e vamos fazer isso. Vamos lá comprar as minhas coisas e trocar o que precisa trocar dele. E aí eu vou me maquiar, vou me arrumar aqui com vocês. Se estiverem escutando um barulho, é o ventilador, porque eu liguei porque tá quente. Enfim, antes de eu começar a me maquiar, me arrumar, eu vou abrir o calendário do advento. E porque eu quero escovar o dente, então eu vou comer meu chocolate agora e depois vou escovar o dente. Hoje é dia 12, como eu já falei, já estamos na metade dos vlogmas. E tá dando um aperto no coração. Enfim, vamos lá. Aqui o número 12, vamos procurar. Número 12, aqui. Vamos ver o que que é. Isso aqui é abrir, né? Eu acho que é um urso. Um ursinho, vamos ver. Ai, que coisa mais linda. É um ursinho. Que fofinho. Então, o chocolate do 12º dia. Ai, com cabelo. Não me canso de dizer o quanto esse chocolate fica bom a cada dia que passa, gente. Muito bom, eu vou sentir falta. Depois que acabar esse calendário de evento, eu vou sentir, tipo, muita falta. Mas, agora eu vou escovar os dentes pra começar a me arrumar com vocês. Já volto. O dente já tá escovado. Agora eu vou começar a me maquiar. Depois eu vou trocar de roupa, já separei a minha roupa, tá aqui separada. Depois eu vou mostrar pra vocês com que roupa eu vou. Mas eu vou começar hoje pela maquiagem. Gente, olha aqui, acordei com essa espinha aqui, já espremi e agora tá essa ferida feia, né? Não sei porque que eu espremi, eu tenho essa mania de fazer o que não é pra fazer, né? Mas enfim, vou tampar bastante aqui e espero que a maquiagem ajude. Bom, gente, por que que eu não apareci aqui mais cedo, né? Só apareci de manhã e à tarde não filmei mais nada pra vocês, porque não tinha nada pra filmar, essa é a verdade. A gente levantou, acho que eram umas 9 horas. Aí nós fomos tomar café, como vocês viram. Aí eu lavei a loucinha de ontem à noite, que aí o Guilherme organizou a cozinha. E aí hoje de manhã eu lavei a louça, lavei a loucinha. A gente comeu a pizza que sobrou de café, e aí sobrou mais um pouco, a gente almoçou a pizza. A gente nem fez almoço, porque assim, final de semana é o dia que eu tiro pra não fazer nada mesmo, gente. Tipo, não faço nada, tá? Só o que eu faço é o básico, que é lavar a louça e arrumar a cama. E olha lá, às vezes nem arruma a cama. Final de semana eu me permito
ter esse luxo de não arrumar a cama, de não me preocupar com a casa e me preocupar mais comigo, ficar mais eu e o Guilherme junto, aproveitar. Aí hoje à tarde, depois que a gente comeu a pizza de almoço, eu não filmei nada pra vocês também, porque a gente ficou ali à tarde vendo o jogo, ficou a tarde inteira vendo o jogo. Aí eu cochilei de novo, não era pra eu ter dormido, mas eu dormi 1 hora. Tá? Essa tarde eu dormi, tipo, fui sem querer, mas dormi, não consegui me segurar. Dormi 1 horinha e essa noite eu já sei que eu vou. Vou sofrer pra dormir. Porque a pior coisa é dormir à tarde. Mas é uma coisa que ela vem tão de repente que eu não consigo me segurar, sabe? Enfim. Aí eu não filmei nada pra vocês também, porque não, acho que vocês não iam querer ver eu e o Guilherme assistindo o jogo. Tá? Então eu nem filmei nada. E a gente tá, ele tá lá, ele continua assistindo o jogo. E eu vim me arrumar. Mas nosso final de semana é normalmente assim, gente. A gente não faz nada, só assistir jogo, série. E é isso. E como eu tava falando, eu tenho bastante coisa pra comprar hoje no shopping. Eu nem sei se, tipo assim, eu não tenho dinheiro, né? Pra comprar à vista. Então eu vou comprar em 10 vezes. Porque é a única forma que eu consigo comprar tudo que eu preciso. Porque senão não dá. Então eu vou comprar e aí, se der. Se não me der vergonha, eu vou gravar um pouquinho pra vocês ali no shopping, meio assim por cima, porque eu tenho vergonha de gravar em lugares públicos. E aí, a hora que eu voltar do shopping, eu volto e mostro tudo pra vocês o que que eu comprei. Agora eu vou passar o meu rímel, só que eu vou passar o rímel aqui no espelho, que é mais fácil. Porque aqui no celular eu não consigo ter uma. Ver certinho como é que é pra passar, fica tudo errado, então eu vou passar aqui no espelho e já volto. E aí, já passei o rímel, uma coisa bem simples, talvez vocês nem consigam ver, porque é essa minha maquiagem. Minha maquiagem é super simples. Então, gente, essa é a minha maquiagem, só falta eu passar um brilhinho no lábio, que tá lá na minha bolsa, já vou pegar pra passar. Mas é essa minha maquiagem, muito simples, muito fácil e rápida. Agora eu vou trocar minhas bijuterias, porque eu não vou com esse brinco, e trocar minha roupa. Eu ia de calça, eu vou de calça, eu acho. Mas acho que deu uma esquentada, gente, tá um pouco quente, então acho que eu vou ter que trocar minha roupa, não sei. Enfim, vou agora me trocar. Bom, gente, já estou pronta. Já troquei de roupa, vou mostrar agora pra vocês a roupa que eu tô indo. Começando aqui por cima, a maquiagem vocês já viram, né? Vocês acompanharam. E então eu tô indo com esta. Ai. Com essa minha argola douradinha. Tirei a correntinha, porque eu já falei uma vez, essa blusinha ela tem uns douradinhos aqui. Então eu acho que com corrente aqui não ficaria legal, ficaria muito carregado. Então eu tirei a corrente que eu tava aqui prata. Aí tô indo com essa blusinha, com essa regatinha que eu adoro. Ó, ela é bem aberta ali nas costas. Eu gosto bastante dela. Eu tô indo com essa minha calça jeans, que vem com esse cintinho. Aí eu botei essa regatinha aqui por dentro da calça, porque eu adoro, né? Eu adoro essas blusinhas por dentro de calça ou shorts. E nos pés eu tô indo com esse meu sapatinho, essa minha sandália pretinha, que eu também gosto bastante. Preto é uma das coisas que eu mais gosto, né? Uma das cores que combina com tudo. Então, esse é meu look, gente. Estou pronta para ir pro shopping, fazer umas comprinhas. E aí, depois que eu voltar aqui, eu fizer essas compras, eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. E é isso, gente. E mostrar o resto do sábado, porque provavelmente a gente vai fazer umas comprinhas e também vamos comer alguma coisa lá no shopping. Daí eu filmo pra vocês. Se eu não tiver muita gente, eu não tiver vergonha, né? Então é isso, gente. Até daqui a pouco. Bom, gente, voltei das comprinhas. Vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei.
Comprei coisa na Centauro e na C&A. E aí comprei coisa pra academia, como eu falei pra vocês. Comprei coisa pra academia, umas coisas pra mim. Eu só não consegui comprar, não achei um sutiã que eu queria comprar e eu não achei. E também não achei um mule. Eu queria comprar um mule, mas eu não achei do jeito que eu queria. Então eu acabei não comprando. Vou mostrar pra vocês aqui o que, que eu comprei. Vou começar pelas coisas de academia. Ó, vou tirar aqui. De academia, comprei essa camiseta aqui da Fila. Ó, ela parece um pouco a barriga, mas bem pouco mesmo. Eu provei com uma leg lá, então ela não fica, tipo, mostrando muito a barriga. Comprei essa. Eu paguei R$ 80 nela. Comprei também um shorts pra academia. Ó, ele tem elástico aqui embaixo. Tem um shortzinho que fica mais juntinho do corpo. E esse aqui por cima, paguei nesse aqui. Esse aqui foi R$ 69,99. Comprei uma leg pra mim, que eu tava precisando de uma. Essa bordô. Gente, o tecido é muito, muito bom. Nossa, cara, eu comprei, paguei um pouco mais caro, mas é um tecido que tu sente que é bom, sabe? Aí essa leg aqui, eu paguei R$ 169,99. Como eu falei, eu paguei um pouco mais caro, porque é da Nike. Mas, assim, o tecido é muito bom mesmo. Então, comprei. Comprei um top que eu tava precisando pra academia. Esse top aqui. Ai, peraí. Ó, esse top. Esse eu paguei R$ 89,99. Gente, lembrando, eu comprei bastante roupa de academia e paguei um pouco mais caro em algumas, porque eu, pra quem não sabe, eu sou professora de educação física. Eu trabalho com educação física, trabalho com essas roupas. Eu uso tanto para academia, que eu faço, tanto para dar aula. Então é uma coisa que eu invisto, eu pago um pouco mais caro, uma marca mais boa, porque é uma coisa que eu uso muito, muito mesmo. Uso para trabalhar, então é uma coisa que eu invisto, tá, gente? Por isso que eu tenho bastante roupa, tô mostrando bastante roupa de academia e um pouco caro para mim. Não sei, para algumas pessoas pode ser que não seja caro, mas para mim é um pouco caro, mas como eu falei, é um investimento pra mim, pro meu serviço também, né? Como eu dou aula, então tem que trabalhar com uma coisa boa. E é o que eu comprei. Aí, comprei também, ó, essa regatinha. Ela é abertinha aqui, ó. Essa aqui eu paguei R$ 39,99. E aí comprei outra também, só que na cor preta. R$ 39,99 também. Aí o Guilherme comprou pra ele uma bermuda de academia, que tem bolsinho. E ele pagou R$ 79,99, que é a dele. Então essas foram as roupas de academia. Agora eu vou mostrar o que eu comprei na C&A. Gente, eu não sei vocês, eu não sei se eu já falei também, mas eu sou uma das pessoas que mais ama pijama na vida. Eu amo ganhar pijama, eu amo dar pijama. Qualquer pessoa que tá de aniversário, eu já falo, ah, eu vou comprar um pijama pra dar pra ela. Então é óbvio que eu tinha que comprar um pijaminha pra mim. Procurei um bonitinho, mas não achei da forma que eu queria. Então eu comprei esse aqui, que foi o mais próximo do que eu gostei. Pra esse pretinho de bolinha, ó. Tem um lacinho aqui na frente. É um tecido bem gostoso. Então, essa blusinha com esses shorts aqui. Também é conjuntinho. Eu paguei nesse conjuntinho de pijama. Deixa eu ver. R$ 45,99. Esse foi o valor que eu paguei nesse pijama. Tô louca pra usar já. Comprei também esse brinco aqui, que eu achei lindo, bem diferente, ó. Ó, gente, ele bota aqui embaixo, né, no brequinho da orelha. E aí aqui em cima tu põe na orelha, tipo,
É tipo um encaixe, sabe? Aí eu gostei bastante, achei bem diferente, então comprei. Eu paguei R$ 25,99. R$ 25,99 nesse brinco. Comprei também uma bolsa, gente, ó. Comprei essa bolsa aqui. Ela é um pouco parecida com a que eu tenho, mas a cor é diferente e eu gosto bastante, gostei bastante. Ó, vou abrir aqui pra vocês verem. Ela não tem requinho. Tem uns pomponzinhos aqui na ponta. Gostei bastante da cor, achei uma cor bem assim, bem chamativa, uma cor bem viva, né? Então gostei bastante. E eu paguei nessa bolsinha R$ 89,99. E por último, comprei para o Natal unhas postiças. Ó, gente, essas unhas aqui que eu uso, tá? São as mesmas dessas, que são autoadesivas. Ó. Não sei se vocês conseguem ver, eu comprei, ela é francesinha. Ela tem uma francesinha aqui na pontinha. Então eu comprei, achei diferente. E aí comprei pro Natal. Ela vem 24 unhas, eu paguei R$ 24,98 nessa unha postiça, que eu adoro essa marca. Muito, muito boa. E é isso. Bom, gente, essas foram as comprinhas. Foram bastante coisas, talvez, mas tudo coisas que eu estava precisando. O que eu posso dizer ali que eu comprei que eu não estava precisando é o brinco e o pijama, né? Porque pijama eu tenho dois, mas como eu sou a louca do pijama, eu comprei mais um. E brinco, né? Mas para mim também, brinco nunca é demais, porque eu amo brinco e eu tô sempre com brinco. E o resto são tudo coisas que eu precisava mesmo. Eu tinha só uma bolsa e aí comprei outra. E aquelas roupas da academia ali também, que como eu falei para vocês, eu uso tanto para academia quanto também para dar aula. E é isso, gente. Essas foram as comprinhas de hoje. Já são 10h15 da noite. O Guilherme tá tomando banho, agora eu também vou tomar um banho. Nós vamos dormir, vou guardar essas coisas, nós vamos dormir, porque amanhã a gente vai sair e eu vou levar vocês junto comigo, claro, no Vlogmas número 13. Então, eu vou gravar tudo no vlog de amanhã pra vocês. E é isso, gente. Então, eu vou dormir um pouco mais cedo. Já vou encerrar o vídeo aqui, porque eu acho que esse vídeo já ficou bem grande. Eu falei demais nesse vídeo. Vou encerrar o Vlogmas aqui e dormir pra amanhã acordar cedo. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de mais um Vlogmas. Não se esqueçam de deixar um like pra me ajudar. E também de se inscrever no canal caso não seja inscrito. E é isso, gente. Até amanhã. Beijo.